Pessoal, fazer o vídeo então. Fiat 147 GL 1979. Esse carro provavelmente é o amarelo Toscana da linha 79. Já tem placa preta, tem manual do proprietário. E o que que eu posso falar sobre o carro? 147 é um carro bem injustiçado, vamos dizer assim, né? Muita gente reclama, muita gente fala que era uma porcaria, mas essas pessoas que falam que é uma porcaria nunca tiveram o carro. Eu ouvi falar que o carro é ruim, mas nunca teve o carro. Então, ouvi dizer, vai passando de boca em boca e acaba complicando. Eu já tive, gosto muito, sou suspeito com certeza, mas garanto que não é um carro ruim. Esse carro trouxe bastante inovação para o Brasil aqui na época dele aqui. Um carro super espaçoso internamente. A suspensão bem legal. Um carro que tinha alguns problemas de lataria. A lataria era fraca, claro, mas qualquer carro que se você não cuidar, ele vai realmente ter problema, né? Hoje em dia não, porque hoje em dia tem tratamento, mas antigamente não tinha um tratamento igual tem na lata de hoje em dia, né? Interna do veículo em bom estado. Os bancos, se não me engano, foram já encapados, né? As laterais são originais. O carpete está em bom estado. Parte de caixa de ar aqui, batentes e tudo mais aqui, dobradiças, tudo em perfeito estado. Volante, painel original, sem rachaduras. Forração de porta aqui, ó, em bom estado. Deixa eu pegar a chave, a gente vai abrir o porta-malas. Carpete, se não for original, é uma reprodução muito boa, muito parecida, muito próximo do original. O carro marca no painel 64 mil quilômetros, mas a gente não tem como dar certeza disso. Eu acredito que seja 164 mil. Pintura foi restaurada, pintura muito bem feita. Os vidros do carro, todos eles originais, as rodas originais, cinco pneus zeros, os quatro de rodar 165 7013 Firestone. O estepe ali é 155, um pouquinho mais fino para poder fechar o capô. Mesmo assim fica meio aberto ainda. Aqui na dianteira, farol CBE original. Os piscas dianteiros aqui não são originais. Os faróis de milha, a capa é CBE, mas a carcaça e a lente ali, eu acho que são Arylux. Isso. Acho não, tenho certeza. Arylux. Eu vou deixar sem a capinha agora, depois eu coloco de volta no lugar. Borrachão, para-choque original, grade dianteira original. Vê a pintura do carro. Eu não vi assim nenhum defeito muito grave aparente. Tem detalhes de uso, né? Tem um nicadinho aqui em cima. Tá? Depois ali atrás também tem mais um nicado pequeno. As rodas pintadas, bem novinhas também. O carro, como eu disse, ele já tem placa preta, né? Acho que eu disse. Os adesivos aqui de controle de qualidade da Fiat. Aqui dentro, forração também original. Um painel em perfeito estado. Um rádio Bosch São Francisco. Porta-trecos ali,
alavanca de marcha. Aqui também, ó, tudo em ótimo estado, não tem ferrugem, não tem nenhum detalhe. Então, aqui o manual, o certificado de originalidade e o porquinho mascote. Não sei se em todo lugar, mas aqui no sul principalmente chamam o 147 frente alta de porquinho. A forração de teto também em perfeito estado. Acabamento traseiro ali, um pouquinho escuro, mas vai dar pra ver, ó. Também tá legal. Depois, na hora que eu abrir ele por trás, eu mostro bem direitinho. Os quebra-sóis aqui também em ótimo estado. Retrovisor interno, luz de cortesia. Janela. O 147, a porta dele faz um barulho um pouco mais alto, mas as portas fecham perfeitamente. Esse modelo tem o vidro traseiro lateral aqui basculante. A lanterna traseira eu não tenho certeza, mas eu acho que em 79 ela era lisa ainda. Mas eu posso estar falando besteira, tá? Eu não lembro. Eu vou pesquisar e vou colocar na descrição ali. Para-choque traseiro também original, com borrachão. A luz de placa é carto original. As lentes aqui não são originais. A carcaça da lanterna é original, mas as lentes não. Aqui, ó, tem um outro pequeno defeito na pintura. Aqui, recorrente no 147, né? Deixa eu ver se vai dar pra ver bem certinho aqui, ó. Abre uma rachadura aqui por causa de bater a tampa do porta-malas. O carro tem um tampão aqui atrás. Deixa eu abrir aqui, peraí. Gente, você sabe que sou um amador filmando aqui, então não liguem as barbeiragens aqui que a gente faz, né? Tampa traseira, para não dizer que não tem um ponto de ferrugem, ó, tem um pontinho pequeno de oxidação aqui. Não tá dando para focar. Agora, pontinho bem pequeno de oxidação. Aqui nas dobradiças aqui em cima, aqui que normalmente dá problema, tá tudo perfeito, sem problemas. Aqui na traseira também não tem ferrugem, em excelente estado. Ali por baixo dá pra ver preto da placa preta. Aqui, ó, um trincadinho na tinta ali, mas não tem ferrugem, tá? Por baixo o carro é bem legal também, não tem ferrugem, não tem nada demais. Então aqui dentro, ó, tem um tampão, dois alto-falantes, a lateral aqui, o acabamento, como eu falei, tá em excelente estado. Opa, ficou escuro, vamos passar pra cá, isso. Aqui, ó, perfeito estado, sem quebrado, sem nada assim. Aqui dentro, carpete é forração original. Tá em bom estado também. O banco. É aqui embaixo. Ó, pintadinho, como tem que ser. Não tem ferrugem não, tá bem tranquilo, tá bem legal o carro mesmo, tá? Para fechar até a tampa do porta-malas, ó, não precisa dar uma batida muito forte. Dá uma encostada, ela já fecha. Alinhamento do carro. Essa porta do motorista aqui, que ela tem um alinhamento um pouquinho mais feio. Mas isso também é um problema do 147, né? É um problema, vamos dizer assim, é o charme do 147. Pintura do teto também, excelente. Vamos abrir o capô aqui, ligar o motor. O motor, ele foi revisado agora, tá?
Deixa eu só ligar aqui. Ah, aqui dentro também o rádio, ó. Funcionando certinho. Acendedor de cigarro, parte de ar ali, ventilador, funciona, dois estágios, parte elétrica, tudo certinha, buzina. Esse carro, como eu estava dizendo, o motor dele foi todo revisado. Eu não sei se esse motor já foi feito ou não, a gente não tem como saber, né? A gente já pegou o carro assim e o proprietário anterior também não sabia. Assim, na marcha lenta, ele fica perfeito, não tem problema nenhum. Ah, eu não abri o capô. Ele faz uma fumacinha na hora que acelera mais forte, tá? Apesar de estar bem revisado, tá tudo direitinho funcionando, ele dá uma fumacinha na hora que acelera. Óleo, eu vi uma gotinha embaixo do carro ali, nada preocupante. Eu não vou conseguir mostrar aqui, provavelmente a fumaça. Ó, vocês veem que eu tô pisando até um pouco mais forte aqui, mas não saiu nada substancial assim, vamos dizer. O proprietário que me passou essa informação, tá? Que o carro faz uma fumacinha na hora que tá com o motor. Ó, o cheiro realmente é um cheiro de fumaça, de óleo queimando ali, né? Então, mas não dá para manter assim um bom tempo se quiser, tá? Se quiser perfeito, o ideal é abrir e fazer. Aqui o step, como eu disse, né? 155-6513. Um pouquinho mais fino, mais estreito, para tentar fechar o capô, apesar que não ficou 100% ainda. O 147 tem esse detalhe também, que sempre fica o capô um pouco mais levantado. Parte aqui de cofre de motor perfeito, também não tem ferrugem. O capô por baixo também, pintura bem certinha. Ele tem um defletor de ar aqui, né? Ó, aqui vocês veem que, claro, tem pintura, uma tinta por cima de um acabamento, um detalhezinho outro assim tem. Mas nada que desabone muito o carro, tá? O carro foi muito bem pintado. Tem bastante peça original ainda. Para andar é muito novinho, muito bom. Tem esse detalhezinho da fumaça que faz, que eu comentei. Mas, como eu disse, dá pra manter, dá pra usar um bom tempo ainda sem ter que mexer, tá? Acho que não tem mais muito o que mostrar. O carro é bonito, pintura do carro muito bonita. Vou fechar o capô aqui, vou dar uma geral novamente. Capô também, ó, pra fechar. Soltou, tá fechado. Tá trancado. Porta do motorista, ela fecha tranquilo também. Então, é isso aí, gente. Ó, o carro é um carro bem bonito. Pra quem quer um Fiat 147 frente alta, é um carrinho que tá pronto. Não vai ter que gastar nada assim urgente no carro, a não ser que queira mexer nessa parte mecânica que eu comentei. Mas parte de pintura, estofamento, pneu, essas coisas não vai ter que gastar nada, tá? O carro é bem bonito. Então, qualquer informação que precisar, ó, a gente tá no 991023939, o código é o 48, Florianópolis, Santa Catarina. Aqui tem o nosso e-mail. No YouTube dá para fazer ali a pergunta, a gente responde.
Entrando no, na descrição do vídeo, vai ter o link do Facebook também, com mais de 100 fotos do carro. A descrição bem completa. Esse número ali que eu passei é o WhatsApp, esse telefone da Vivo é o WhatsApp. Então, qualquer informação que precisar, só chamar ali. Precisa enviar o carro para qualquer lugar do Brasil, a gente envia. Se quiser ir rodando com o carro também para qualquer lugar do Brasil, ele vai, sem problema nenhum. Eu não gosto muito de pedir, mas todo mundo pede, né? Então, pedir pro pessoal se inscrever no canal. Se gostou, dá um like ali. Se puder compartilhar, ajudar na divulgação, eu agradeço bastante. Então, lembrando sempre, logo abaixo do vídeo do lado direito tem uma setinha que provavelmente ela vai estar apontando para cima. Se você clicar nela, ela vai virar para baixo e vai mostrar a descrição do vídeo. Ali tem o valor do carro, a descrição do vídeo e um link. Deixa eu só o caminhão passar. E tem um link com mais fotos do veículo então, tá? Qualquer informação a gente está à disposição. Um grande abraço e até a próxima.